chega na lateral esquerda, Dembis, no interior da grande área, olha o gol! Uma belíssima jogada, né? O levantamento que veio do Dembis Neves foi preciso, na cabeça do Cristiano. Dennis contra João Gabriel. Bateu! Gol! Dennis Neves! Bola que vem no interior da grande área. Olha o gol! Pega o goleiro e é gol! Dennis Neves na cobrança. Mais uma vez ela vem fechada. O toque de cabeça! Gol!